animal. E fora. Vou pegar e vender R$300 essa arma aqui. Roubei da D.O.D. pra default D. Matou. Pra ficar essa mesmo. Friend to me. Support local business. Sell to Marcus. Peguei uma fruta aqui. Amor, só ver aqui o negócio. Abaixa essa fruta aqui. Aqui faltou uma missão aqui, velho. A gente tinha voltado. Eu te perguntei até ontem. Guarda Torial. O negócio tá longe a missão, hein? Peraí, irmão, só volta aqui pra me mostrar isso. Vamos pegar o carro aí, turma. Que, irmão? Pera, tem missão aqui atrás. Torradinho aqui, ó. Torradinho verde aqui, gente. Ó. My parents' tad farm wasn't far from here. Ah, missão é em cima. É, tinha que pegar isso aí. Não, se quiser, pode subir por aqui. Vai ter que entrar aqui, ó. I've missed you, girl. Tried them before. Eu tenho que botar o botão de agachar, velho. Aqui. Cadê o Thiago? Tá aqui, deixando o bicho matar os carinhos. Cabeça do sniper já era. Caramba, cadê essa missão? Encontre o pôster de visão frontal. Pôster. Um pôster aqui, ó. Aqui embaixo. Uhum.
Now that is a quality wanted poster. It really shows off the old blood hand. Started wearing that during blood feud number two. No, it was three. That's right. Because number two was the time I declared war against a mountain. Guess which one's still standing, bro? Death to mountains! Eu tenho que dar uma volta, eu não consigo subir por ali. Tá, vem cá. Vocês parecem inimigo, mano. Moleque. Tem como colocar o nome de vocês em cima dos bonecos, não? Ele já parece normalmente. É o seu, tá, amor? Olha pra mim. Eu tô aqui em cima, não lembro de ninguém nessa foto. Pra mim tá parecendo que vocês dois. Não posso culpar. Esses são meus trusty Hyperion Redbar X2000 com Quicksilver Fly and No Rise Panic. Melhor underwear in the universe, bro. É a única coisa que Hyperion ever gave me. Eu killed a guy for a pair of those once. Nice fella. No começo tava. Visual. A coisa que bugou então. Onde que tem isso, hein, velho? Será jogabilidade? Ah, na opção não tem isso, que aparece normalmente, velho. Man, we've come a long way since Bandit Selfies. You know, back when I started my first Bandit Clan, if you want an image of yourself, you gotta bloody up your face real good and then smash it on a rock. Okay, we got some great images of my righteous bandit bod. Now, the COV have a 3D printer nearby that's producing droga, those statues. Scan the wanted posters into the printer so we can print statues of me instead! Mas você tá muito igual a mim mesmo. Bicho level 7 tá tankando tiro ainda, algum. Boa! Ah, vem cá. Aqui atrás. Olha o pequenininho. Aí, tem que matar o tantinho. Aqui, ó, o ponto. Tem que apertar o negócio. Poxa, tiveram sorte. Vocês pegaram dois tantinhos, tirador. Pegou o quê? Aqui, ó, vem aqui. Antes que eu tô usando. Então, pontinho. Então, sabe os bichinhos não? Então, tem um específico que é bem rápido de achar sem essa mochila. Se você abre, pode vir com um lendário. Se você tiver a sorte de ter dois, a outra mochila tá aqui. Ah, mas esse aqui é level baixo, velho. Então, esses tampinhas, se vocês não matarem a tempo, eles só vão sumir. Então, é o pequenininho, né? Aham. Ó, veio um raro aqui, ó. Granada. Pronto. Acabou a missão, deixa eu ver. Não, tem que ir ali ainda. Tem um ponto ali ainda. Caramba, vocês não sabem o tanto que vocês pegam o inimigo, não. O The George já tá com o nome, o meu também tá, velho. Será que... What a looker. Oh, come on, I know. Now, let's swap out some of those crabby old COV statues for some of my perfection, as you so rightly put it. So long, COV! And hello, glorious Golden Vaughn! Oh, man, look at me now. Got my own statue. Just joined up with the number one clan on the planet. Go Crimson Raiders! I love this day! Take that, Calypso jerks! Você colocou aqui, mano? Você tirar quando a mira fica vermelha. Agora tá... They're gonna be pissed! You know, someday, maybe I'll give the whole Bandit War Chief thing another go, but for now, I'm really good rolling with you and smashing the COV into dust. Anyway, thanks for your help. And come see me when you have a chance. Tem uma longe ali, gente. Vamos... onde é que tá? Tá lá no outro mapa, eu acho.
Ele vai ter que teleportar pra lá, ó. Teleporta pro penhasco. Teleporta, né? Não, não precisa teleportar. Quando vai pra mudar de mapa, é só um ir lá e apertar. Ele vai teleportar os três. Ok, já. Tá sim. Tem que clicar no lugar errado. O que eu te falei ontem? Tem que clicar no lugar certo. Mas se dá pra teletransportar todo mundo, não é mais fácil. Tem sempre, eu acho que dá. Eu acho que vai ser o livro. É, então, dá pra teleportar todo mundo junto quando vai mudar de mapa. Ó, cadê ele? Mas quando é pra teleportar no mapa em si, no mesmo lugar, aí não vai todo mundo. Deixa eu ver o tamanho desse mapa aqui, hein? Meu Deus. Que mexida, olha o tamanho desse mapa. Ah não, vamos teleportar pra lá, ó. Teleporta pra lá. Vou teleportar, tem uma estrada longa demais. Dá pra teleportar do lado da missão, ó. Minha missão tá pra... Ah, tá lá longe. Só que você para de errar, não. Você apertou 7 vezes o botão errado. Você tá vendo que não é esse? Mas não vai. Nenhum deles, dois. Olha lá, só um. Não vai. Não vai bugar, sim. O Marco, pula pra ele aqui. Você fica clicando demais, você buga de... Pro jogo, de tanto clique que você dá. Onde que é aqui? Ali, onde que eu tô aqui, ó, lá mexendo. É. Que é isso? Thanks, Bald Hunter! You made my dreams come true! I mean, who doesn't want little golden statues of themselves, am I right? Eu tô aqui também? You know, we may not have destroyed the COV today, but vai. Once they see those statues, they're gonna know certo. Who's in charge. They'll know! You hear that, Tyrene? Now worship at the altar of my abs! For my name, Fistborn! É, sempre quando você for teleportar, nesse planetinho laranja que aparece. Mas no caso, pra ser mais fácil pra você, em vez de você ir no olha mapa... O tanto de... É que não tem planeta laranja, só tem um negócio de cifrão, sabe? É, então, pra ser mais fácil de se teleportar sem você arrastar o mapa, na esquerda vai ter os nomes. Se é só você apertar o nome, ele vai direto aqui, no planeta. Olha o tamanho do planeta aqui, ó. Ó. Tô vendo o planeta aí, não tô vendo a marcação, só. Tá dando nem pra ver esse planeta. Nossa, que de jeito não tem. É, então. É, mais fácil é ser só na esquerda ali, vai aparecer o nome, estação de viagem rápida, aí vai ter os nomes. Ela clica, é, clica tanto que o trem buga. Ela não vai vir, não. É, agora a missão mano, principal eu não sei é com o capacete que eu tô usando, você viu que eu tô com capacete? Eu perdi todos os meus corpos, meus negócios, acredita? Ah, é porque tá no seu outro personagem. É porque você passou só o personagem com os níveis, você não passou os seus save em si, que é o jogo, no caso. Ai, velho, meia sacanagem. Aqui, amor. Oh, mas... Eu tô tentando ir, mas tá conseguindo não. É porque você clica demais. I'm far too humble to say how great I look right now. É só clicar. Você fica apertando o botão direito 70 vezes. Você viu que não adiantou? Oh my god, he's a grown man. I'm sure he's okay. Oh, he's so grown up. Is he okay? Tell me he's okay. Did you ask about me? Eu não sei o que você fez, não. Desde ontem, já não tá nada, tô longe pro cara.
Oi. Mas não é que você está? Vai ter missão aí. Tem missão aí do lado, tá aí não? Olha lá, tem uma missão lá pra ela, eu acho. Ah, é pra ser pro santuário, eu acho. Deixa eu ver aqui como é que tá as missões. É pra fazer essa aqui agora, ó, de level 14. Vamos entregar lá, volta pro santuário todo mundo. Não. Mano, que me marca muito estranho. Tô conseguindo usar. Então, pra voltar no pro santuário é um só que teleporte. Os outros são pra te abrir um menu. Deixa eu ir. Mexe o menu não. É a missão principal lá e as outras. Nossa, que trem mais chato esse trem. Teletransportar, né? É só clicar. Não, muito de dedicar. Ah, é. Assim, veio jogar Final Fantasy, filho. Tem um monte de missão aqui. Vou pegar isso aqui. Recompensa de sangue. Deixa as mãos. You don't want to miss it! Ah, tem que comprar na loja. É, DLC então. Oh, tem um monte de missão, isso aqui é tudo DLC? Uhum. A maioria é DLC, tem lá. Come on, why are you standing around? Aí tem algumas missões na nave que não precisam de DLC. Peguei uma. Tem uma aqui que está nem em cima. Tanny says he is here in peace, but I don't believe that for a second. Tem que ver como é que sobe. He's hungry. Não, pelo lugar só que o cara tá falando, né? I saw him dragging a bag up to his head. Não, ele tá human-sized bag. Go see what you can find, Bolt Hunter. Tem que subir ali. Não, não fala atenção nenhuma. Só esse aqui, ó. Você tá em cima da O que é isso aqui? Parece que não? Parece o meu aqui. Que é DLC. Tem um ponto aqui, deixa eu achar aí. Tá em cima, velho. Tá aí, você tá? Tá em cima. Yeah, yeah, yeah. Olha aqui. Pra subir a escada é no meio aqui. Não. Aí você vai descer. Ah, tá. Mano, que labirinto isso. Tem um aqui, ó. Tem duas missões aqui em cima. É, uma aí dentro do DLC, é, que tá nessa bola aí. Mas tem um. Tem uma missão normal aqui, ó. Level 15. Ah, essa borda de ciência é só se apertar pra interagir na máquina e sair. Você já completa em ela. Então eu vou ficar aqui já, pra esperar pra lá. Feel free to plug it back in and take a shot at the champ, as it were. Hey, só jogar esse jogo? This is my não, é só você sair, não precisa jogar em si. Aperta e sai. Então. If you ever wish to get good and return to this cabinet in an effort to beat my top score, please feel free. Tô esperando pra essa azul ali, tá? Não aparecendo. Falta mais uma. É outra DLC também, nem adianta. Todas que tem esse amarelo quadradão em volta é DLC. É isso. Tá, mas tem uma aqui na nave que não é DLC. Não sei se você pegou. É Garra e Ordem. Você tem que equipar aí pra... Deixa eu ver. Ele apareceu. Peguei. Da Rior, tem uma de level... Essa aqui da missão principal é level 13, é melhor fazer ela, não é não? Então, aqui essa da Rior já é aqui na nave. É? Então eu pus ela, então. E é possível a outra também, essa é a outra secundária. Outra opção. Okay. Missão. Aliás, já tá aparecendo a bola azul já.
Aquela aqui, ó. Não, mas isso é pra Atenas, você tem que transportar. Tudo mudando. Aí, ó, tá fazendo aqui. Oh, hey, Maurice. I'm just trying to haul this life-size body pillow of my hero, Axton, back to my bunk, but... so heavy! Not sure why they included the turret. A sleep tent must always be made comfortable. You will accept Maurice's help with this task. Really? Thanks so much! You're the best, Maurice. Maurice was helping someone? That can't be right. There's got to be some dirt somewhere. Find it, Vault Hunter! Menos por, né? Nossa, gente, eu vou pegar outro. Soggy biscuits again. Sorry, guys. Larry's brunch is canceled this week. Maurice has seen this before. You will add eggs from the Unovian wasp to the batter. Agora você não consegue the biscuits voltar, will emerge from the kiln, fluffy and buttery. Wow, thanks, Maurice. You're the best. Hey, everyone. Maurice saved Larry's brunch. Então, se quiser ver aqui como fica no meu terra. Maurice is a Saurian, a cold-blooded killer. He's got to be up to something. Pronto. Descubra. I'll kill you! Oh, sorry, I was. Where is it? My signed copy of Digby Vermouth's best album, Sex to Grind! Oh no, I can't have lost it! Maurice found this in the Clap Trap's closet. He was attempting to sell it on the Echo Net. You will hide it better next time. OMG, I can't believe you got it back! And the signature's intact! Maurice, you're my favorite! Esse barulho douradão que dá na de chave, o que que é isso? Ah, isso daí é que mais pra frente você pode conseguir uma chave dessa. Só que essa chave é bem difícil de pegar e você pega fácil e apagando. Ela vai te dar um item. I admit, aesthetics are indeed important. Oxe, tem que ter Maurício. Não, em cima, essa tá nessa missão. Lá em cima, amor, pra voltar. Nossa. Tem que ser pro lado errado aqui. Ah, eu ia voltar lá naquela outra escada, lá no meio. Vamos matar alguns bandidos para ganhar algum tempo. Não, pra cá, pra cá. É, aqui vocês vão escolher um desses três itens. Isso é understandable. Maurice is on a mission of peace, and this is a threat to business. You will bring to Marcus a gift. Warm blood gift-giving rituals remain mysterious. Where he comes from, Maurice would simply vomit. Yes, yes. The perfect gift for warmonger Marcus. You will take it to him. What is this? A present from Maurice? Ah! Look at the fumes coming off of that box. Get it away. Put it over there. Yeah. Ha! I knew it. That present must have a neurotoxin inside, or some kind of acid that would melt my face off. Maurice tried to kill me. I knew he was up to no good. Ah, what a relief. The last thing I could stand is to have someone nice on board. Ugh. This place only holds together because we might kill each other at a moment's notice. Thanks for investigating, Vault Hunter. A face-melting success. Warmonger Marcus only respects strength and fears warmth. Though Maurice is here in peace, he knows well the diplomacy of the Claw. You will know Maurice's appreciation. Vocês já compraram alguma coisa aqui? Ninguém? Não.
Não. Mas aqui vocês podem aumentar a mochila, tanto de munição que você pega, da arma específica. Que massa. É, mais loot. More pockets. Dinheiro, agora você viu, mano. Mas quantos pontos eu tenho aqui que eu sei disso aqui? Esse aí é dinheiro que você compra. É só você apertar que você vê quanto que custa cada um. Ó, a mochila é bom, vou pegar uma mochila aqui. Pera aí. É, baratinho as primeiras. Então depois vai aumentando, vai ficar mais caro. O que é espólio perdido? Espólio perdido é você ir numa máquina ali e se, tipo, quem tá no chão ele vai pegar automático pra você. Como assim pegar automático? Eu não acho tão bom. Ah, tá. É. Entendi. Aqui no começo vai ter uma máquina aqui. Se você apertar aí, você usa, você vai aumentar, aumenta lá. Aumenta o tanto que você pode carregar das coisas, tá vendo? O primeiro, como é mais barato, eu vou pegar um de cada. Não de tudo, né? Das armas que não, eu uso. Não, pega os que você usa. Eu uso todos. É, eu se você não usar 12, por exemplo, não vale a pena, porque senão vai gastar dinheiro todo. Você pode comprar outra coisa. Eu vou usar 12 também. Permite carregar 10 objetos no cofre. Use o cofre. É só de arma e mochila mesmo. É, o mais importante é a mochila, pra você pegar mais arma do chão e fazer mais dinheiro. Peguei a mochila. Fez mochila. This is one of the best SDUs money can buy. So get to buying it. Agora a próxima de mochila é 27 mil. Being a mercenary is like being a merchant. You've all lost. Tá bom, gastei o dinheiro tudo aqui. Gastou seu dinheiro tudo, amor. Hey, thanks, boy. Hã? Não abre nada, gasta. Nossa, tem 300? É. Tem 300 só. Navega até Atenas. Pronto, deixa eu ver as missões aqui. É, vamos fazer essa principal de Atenas. Vamos ouvir o ventilador. Tem que mandar o Anato pra lá, não tem? Uhum, que eles vão lá e o Anato ele tá mostrando. Manda aí, amor, Anato. Atena. Pode clicar com você também. Nossa, o bicho ficou treino assim ou já era? Essa cor aqui. Não, brincadeira, não vai não? Hã? Não deve. Esse bicho era assim também? Todo da cor do negócio. Aqui. Palawan again. These guys are relentless. Drop pods ready when you are, VH! Vou teleportar aí. Tem que descer lá naquela portinha? Acho que não, deixa eu ver aqui. Não é possível que vai ter que descer. Não, vai ter que descer, hein? Tem que descer, não tem, Thiago? É, tem que descer tudo na nave agora. Bom. Eles gostam de fazer andar, né? Se quiser, eu já posso teleportar já. Vejo vocês ter que descer. Ah, esse mapa aqui nós não foi, não. Uhum, é um mapa novo. É... Porra, tinha missão lá daquele outro mapa. É que vocês estão seguindo a principal procurar outro. É porque essa tava level 13 e as mundiais e a segunda tava level 15. Não, é porque no mapa que você tá, se você explorar, você pode pegar a missão no nível mais alto. No nível no caso que você tá em si. Não, eu vim aqui porque tava nível mais baixo, velho. Right in time for a fight.
Miss Vince Carissa, come outro find planeta. Me in the market quarter. A battalion of Malawan troops are trampling my home, and I'd appreciate some help. Agora, you know, volta? Killing dá them. Pra voltar, se vocês quiserem. Eu vou voltar lá fazer a outra. Hã? Esse lugar? É por causa pra fazer todas as missões. Volta pra lá, ô. Deixa eu colocar a missão aqui. Essa aqui, ó. Só se apertar M, apertar X, ela aparece o planeta que você tem que apertar. Você tem que ir ali com a bolinha azul. Aí você aperta no mundo também. Depois aperta pra teleportar lá e vai todo mundo pra lá. É aqui em cima, olha. Vem cá. Ah, você que gosta de pilotar. Tá bom. Meu bicho tá biruta, tá dando dano em tudo. É só isso aqui, depois nem volta pra aqui, mapa novo, tá? Let's hunt. Não, não, mano. Não, não, volta, volta. Tem caminho pra frente, cara. Tô tentando achar o Thiago. Não sei, Thiago. É, e agora? Tô. Tô pra passar aqui você. Tá saindo no carro pra teleporte no carro de vocês. Né? Tava no load, né? Uhum. Pode ver. Nossa, meu bicho tá com uma bazuca. Go away, you Malawan bastards! I am perfectly happy sitting in this closet forever with a rat species. Eu vou fazer pra mais, seu bicho pode ficar assim, ó. Oi, science fella, Quinn. Como é que eu posso pausar o level dos dois? Tá vendo nosso leque? Ó, o bicho pegou. Ok, I'm coming out. Tá vendo nosso leque? Segura. Não. Verifiable genius to create a Nog hacking grenade. That's why Malawan's after me. Now, this way, please. É, pra ver nosso leque não vai aparecer. Just need to run a few more tests on my Nog subjects, and a Nog hacking grenade will be ready to go. Okay, what? Where are my Nogs? They must have escaped her. If I'm going to finish this weapon, I'll need them back. Luckily, I have a backup plan. But I'll need your help. I'm disrupting a unique... Nossa, o robôzinho ficou top agora. Ah, não foi pra skin. Nossa, se fosse pra skin ia ficar da hora. Bom, bora. Bora, gente. The vehicle is equipped with special science barrels, which will send my escape nodes back to me through complicated to destruct technology. Technology which I don't have time to explain to you. Vem, bagulho, tô de tratorzão. Você que tem que ficar de tratorzão aqui. Pera aí, mano, você tá indo no lugar errado. Deixa eu subir aí que eu vou atirar com ele. Aí se eu conseguir com o lag. Tá do meio.
É uma balinha. Aliás, tem um bicho à esquerda. Capturei, pode fechar. That's one test knock. A good start. Foi outro. Não, tem que ser com esse carro aqui pra capturar o bichinho da missão. Essa bala aqui. Vou pôr mais um então. Isso, calma aí. I will now hack into their suits and add some special upgrades of my own design to create my fighting Nagadors. I'll be waiting for you at my console whenever you're ready. Let me explain how Nogs work. You see, their helmets project an idiots actually think they're playing a video game. We can hijack the game system to show their allies as enemies. All I have to do is reprogram the Nog's enemy identification protocols, causing them to target Malawan instead of us. Now I'll prepare the Nog delivery system. It's time to place your bets, fight fans! Let's go! about that. Listen, I certainly haven't been hit fighting reprogrammed knobs for the locals to bet on. Certainly not. Agora vai durar as balas. Now, use the button there to pull the first Nagador into the ring. É pra carregar mais bala, ó. Quanto que eu tenho sobrando nessa aqui? Vou apertar o botão aqui. I call him El Fuego. A Nog enhanced with the power of fire. Everyone likes fire, right? Oh, that's not supposed to happen. The special upgrade must have malfunctioned. But it's okay. We've got two more. Call in the next one. This one I'll call the Conductor. Powerful as a raging lightning storm. Vou mostrar todos os elementos, não é possível. Então, o que ele tá tentando fazer é transformar os bichos em aliado. Ele tentou os dois, um de fogo, morreu pra fogo. Outro de choque agora, morreu pra choque. Okay, now ele vai tentar o outro. Vai ter um de gelo e um corrozinho. I shall call him Nagador Maximo. Here's hoping we don't lose this one too. Checking systems. The hacking worked perfectly this time. The Nog will now target his own allies. And just in time too. That's the proximity alarm. Malawan is coming after me again. Hold them off while I send the weapon plans to Lorelei. Lorelei, I'm sending you the Digistruct blueprints. Qual o tamanho do sinal do patch de vocês, mano? É maior, 3 vezes maior do que o sinal. Data transfer in progress. Hold them off. Ah, esse verdinho aí, ele é nosso aliado. Quem tá tirando? Ela tá correndo atrás do robô, tem um robô lá. Como? Será que é esse que me matou?
Sim. Eita, mano. Amor, fala alguma coisa, tá muda? Não, é que eu tô concentrada. Pera aí, é que eu tô ganhando atrás do cara aqui, pera aí. Não tem nada. Essa arma. Nossa. Tá. Era ele, viu? Ó, pra mim, não tem uma nada errada. Entrei em estado de... Esse mundo aqui é pouco, errado, que você volta pra trás. Tô vendo aqui o jeito, cara. Bazuca. É, então, ah, esse mundo é cooperação, então cada um pode pegar todos os loot. É, tem um azul aqui que eu não tô conseguindo ver. Ah, que os bichos voltou aqui pro começo. Amor, você vê um tá vendo esses itens aqui? Você vê um azul pra cima com meus... Gasta não, seus baleias. É raro, viu? Às vezes você usa ela só no primeiro e depois volta pra arma, vai você nem, entendeu? Sim. É, só é bom você usar. Quando você vê meu símbolo aqui, você me avisa se tiver esse trem azul. Azul, roxo pra cima. Ah. Esse aqui é do seu personagem, Vivi. Pera aí. Vamos lá na missão, deixa eu voltar. Vamos voltar. Entendeu? Já tá aí, né? Tá iluminando tudo, cara. Tá aqui parado, o bicho tá morando sozinho. É. Aqui, ó, a fraqueza desses grandão, ó, tá vendo essa bola nas costas? Aham, uhum, é o crítico. Pra tirar ali a fraqueza deles. Agora os bichos estão morrendo fácil, não sei porquê, eu tô matando é fácil. O último jogo que o Jorge jogou, os bichos não morriam não, viado. Não era, amor? Eu não sei porque tá morrendo tão fácil os bichos. E nem eu sei, porque você nem atirou. Ali nós que eu tô matando. Lembra que os bichos não morriam, né? Morriam tantas vezes. Você tava vendo ontem, né, cara? Por quê? Não deve ser o meu bicho que tá atirando nele, né? Hã? O meu bicho tá ajudando vocês? Não, vamos ver. Vou testar agora. Okay, as for me, I'll be continuing my NOG reprogramming efforts. The locals need something to bet on, after all. I mean, for the war effort and whatnot. Yes. Please leave now! Let's go. Aquele aí eu faço aquele negócio de apertar MX. Isso. Aí, aqui não tem não. É pro teleporte. Foi isso, véi. É. Muito fácil de manobra. Encontre com Maia, tempestade iminente. Aqui, ó. Eu apertei M, X. Aí não, antes ficava aqui do lado. Ah, se você quiser, dá pra nós ir num duelo, hein? Se você sair do carro aí e bater corpo a corpo comigo. A gente vai fazer um drift, se eu pegar. Por que não tá mostrando pra mim, velho? Uhum.
Não, você pegar a mente e fazer drift, sim. There! Eu vou tomar duas. Ué, você não sobe aqui perto? Ah, não. Tem outro mapa, a gente tem que ir lá pro santuário, né? Não, tá, sai do menu pra teleporte. Ué, não apareceu nada aqui pra mim, não. É que você tem que apertar duas vezes X pra sair do planeta, né? Porque a gente faz ah, isso. Não. É. Também em outro planeta é duas vezes X. O X é... Cara, eu tô vai... Deixa eu ver aqui. Ah, agora sim. Então, é que quando você tá num planeta, você aperta X pra ver os lugares que tá no planeta. Pode sair, que eu já tô aqui, já. Pode sair. Não, não pode. Por que não pode? É impossível ativar o ponto de interesse. Por que é tão impossível? É o mapa, acho que nós vamos ter que viajar. Ô Thiago. É impossível o ponto de interesse. Vai, deixa eu teleportar. É, vai lá. Nossa, tá muito boa, velho. Não sei lá, não. Ah, tem que ir pro santuário, porque nós não desceu certinho no mundo. Foi lá pro santuário. Oh. Ah, mano, aqui fica os buffs seu, tá vendo? Os buffs aqui embaixo. Então cê, é bom você olhar, tá? Seu personagem fica forte quando a gente vai. Daí tem uns que é quando você mata o boneco, você ganha buffs, tem que olhar. Vamos controlar, não? You see that? Pera aí, tem uma caixa aqui, mano. Vou pegar ela. Nossa, tá gostando, né, mano? Não consegui ir pra lá também, não, véi. É, tem que ir. O santuário? É. Alguém tava no menu? Não. Ah, vou tentar teleportar então. Tenta aí. A Georgia tá no carro, né? Isso tem a ver. Não, isso não muda. Mas, é, não muda. Ah, não. Deixa eu pegar minha brincadeira, né, galera? Eu tava divertindo ali, não. Vai aqui, ó. Um drift. Ó. É do meio, tá da água. Cai retinho na rampa, bem no início dela, quero ver. Entendeu? Por quê? Hã? Ah, você fala que cai bem no início? É. Foi isso, quase. Ué, não foi não? Ah, eu tô achando que o mundo bugou, acho que isso. Saí e entrava. Peraí, deixa eu tentar aqui. Look at this dumbass dead claptrap. Começou a tomar o tempo. Ele tem um universal translator module. Finally, I'll have someone to talk to who understands what I'm saying. Vamos, tenta, sai do carro. Aperta em M. Santuário. Ah, eu aperto. Aperta X, vou apertar X. Coloca santuário aí. Clica nesse mundinho lá. É. Vamos ver se vai. Acho que era porque ela tava no carro, velho. Ah, eu. Eu não vejo isso problema não, porque eu já teleportei todo no carro. Ué, doideira. Mas pode ser que mudou, mas faz tempinho que eu não carro. Ah, não tem carro agora.
Agora vai ter que ir lá na frente viajar. Colocar de mundo. E vai lá, vai lá, Thiago. Meu pô, só tem que carregar só. Eu vou só olhar aqui a cabeça que eu peguei. Nossa, olha aqui que eu peguei. Deve ter a mesma. No comas. Looking sharp, Zamba, eh? Já tô aqui já. Agora vai tomar pinho que você queria. Ai, graças a Deus. Você gostou da pena? Gostei. Faz mais meu cheiro. E aí, quer tirar um X1, Jorge? Hã? Quer tirar um X1? Crimson Raiders. Oh, cool. Aqui, ó. Quando você bate em mim, ó, corpo a corpo, vai aparecer alguma coisa no chão. Ah. Aí, ó. Tá, e se você apertar agora, nós vai doer lá. Apertar o quê? Ué, em cima dele. Ué? Ué, isso. Em cima desse negocinho aqui. Não, não tá virando lá, não. Tem a outra ponta. Ah, ele vai tirar dois hits, tá? Não, já gastou a bala inteira, mano. Agora aperta ali. Aperta onde? Tá. No, nossa, no negócio que aparece aqui, ó. Ah, tá. Aperta o que aparece aí. Pronto, agora sim, vai começar em 3 segundos. Você tá levando lá. Calma, calma, 7 segundos. Ah, tem que ler as 3 em sua tela. Caramba. Já foi. Ah, isso foi caralho. Tá bom, vamos de novo, vou deixar você me acertar um switch. Vai pro lado. Já. Meu Deus, como? Eu tava lendo o que eu ia tentar. Vai pro aqui, ó. Dizer tá ali. Calma aí. Aí, galera. Tá. Vou deixar meu bicho atacar então. Ah. Ah. Ó, meu bicho tá atacando. Meu Deus! É muito rápido. Vai lá, amor, tenta ir com ele. Vou tomar o hit. Caraca! Pode fazer X em qualquer lugar? Sim, qualquer lugar. É só um bater no outro e aceitar o BR. Que legal! Agora eu sei dar pra tirar um X1. Não é tá no mesmo level. Pode menu, amor. Olha quem tá aqui. Vamos fazer X1, mozão. Bora. Que level que você tá, ô? Oi? Que level que você tá? Tô 20. Não é possível. Não, deixa eu ver, ô. Eu vou ter uma possibilidade, né? Tá no feio. Tô pegando mais dano. Wouldn't recommend it. Opa, peraí. Você tem que mirar o negócio aqui, porque é um meio da tela, eu já peguei 7 meio vezes. Ué, não começou não? Já morri, eu só vi um inimigo. Beard. Nossa, me chama aqui. Vamos ver se dá pra me matar rápido. Não, mano, não dá. Olha aqui, amor, mira. Eu não mira no negócio, o negócio fica em cima. Tem que... Não dá, não, meu personagem tá muito fraco. Não, você não... nem isso aqui você tá conseguindo acertar? O trem tá parado no chão? Eu acho que o poder não dá dano, né? Claro que vamos ver se não dá. Não. A build, né? Ah. Agora saiu. Ih, não dá dano nenhum. Mas não pegou ele nenhum. Ah, não. Tá horrível. Tudo o poder. Mano, agora tá a vida lá embaixo.
Ele acho que esse repôs um negócio pra te curar, viu? Acho que não tá dando dano mais não, acho. O negócio que você colocou. É aqui. Olha lá, ele acho que é pra te curar. Então, se você ler certinho ali, tem um poder que você fica invisível e você só dá dano crítico. É o dano máximo, assim. Pera aí, aperta aqui. É, faz a build aí também. Acho que é pôs um negócio aqui. Vê? Puta, que legal. É, aí, os morceguinhos dela não estavam me atingindo. Então, esses morcegos eu não sei, eu nunca usei eles. Eu prefiro o macaco, porque ele dá tiro. É build sua. Macaco? Uhum. Ele é de qual negócio? Ele é do Bird. O meu, ele tá. É o terceiro macaco. Seria é o. Ele tá com essa. Ele tá nessa árvore aí, ela tá fazendo árvore laranja. Vamos então, vamos aí. Não. Você tem que ler, você tem que mexer nas três certinho que você quer, assim, que é melhor pra você. E eu já vi vídeo no YouTube pra fazer uma build boa. Aqui, ó, amor, vem cá. Eita, ele vem. Não, mas... Não, vem, vem, vem. It's your funeral. Ah, não, vou perder de novo, por que eu vou fazer os três? Vai ser que... Não, você não consegue mirar aqui. Ah, não, você não mira, você não dá conta. Põe então, uma arma boa. Qual que é a arma boa? Qual dia essa boa? Vai, vamos ver. Deixa eu respirar não. Tá parado. Acabou, não tem? Não dá, né? Ah, mas deixando eu ganhar. Acho que era minha arma que era boa. Vem cá. It'll be nice to have someone else here besides my apprentice who hasn't taken an oath of non-violence. Speaking of which, vou ver se eu acho por aqui. Vou ver se eu não acho. Enquanto eu tô sem vida, volta rapidinho. Vamos pra vida. Vou ver se eu tô sem vida. Vou ver se eu tô sem vida. Vou até usar esse nome aqui. Não entendi. Não sei o que tá acontecendo. Build, item. Item, meu item tá. Nossa, pegar na arma de level 13. É build, item. Aí, não, tá matando sem ele de boa agora. O que aconteceu? Tava era bugado aqui lá. Era bugado o outro jogo. Você acredita? Não acredito. Olha, vai passar de boa. Ainda tá com 3 aqui. Até passa agora. Eita, até fácil. Aí, muito fácil agora. Perdido. Bom, aquele jogo lá do pirata tava bugado. Não falei. Hã? Fala não. Você lembra que tava difícil? Bom, tem um radinho aqui, me ajuda a pegar.
Você não fez isso, não. Eu já tinha apertado o sinal do mapa. Ai, cara, tem que olhar o mapa. Aquele mapa lá tinha bugado total. Vem aqui. Me ajuda ali pegar o negócio. Tem um negócio verde ali no mapa, tá vendo? Ali, ó, marca daqui mesmo que vai. Tem conta? Tem conta. First time I saw Siren was my trip to Athenas, and she was the queen. See, after I found the vault, Atlas paid me a buttload to lead a peace envoy. Later, I found out those bastards had slipped some spies into the envoy to steal. So you're kicking ass with the raiders. Guess Lilith had to replace me eventually. Ready for some more action? Oh, no, that's why I'm here. Assets. And kicking them. Follow me. We'll meet up with my apprentice. If she hasn't gotten herself killed. The fragment sealed inside an Iridian anchor hold. The whole monastery was built around it by monks who think it's sacred. Maybe it is, but right now it's attracting the wrong kind of attention. I came back from Pandora to protect this place. That was working out pretty good until Malawan found us. Attention, stupid pacifist monks! This is Oppressor Chaunt! It's not just a title, oppression is my profession! Athenas is now property of the Malawan Corporation! No trespassing! Ugh, that's Tront. Real pain in my ass. So far, he hasn't been able to get into the anchor hold, but let's not rely on his incompetence. Now, look, monks, I know you think I'm doing this because I enjoy terrorizing you, but it's actually to make my big brother proud of me. He's a general, you see, and I got a huge inferiority complex about it. So if I have to burn down your entire monastery to impress him, then... Yeah, you know, you get it, right? Secure the square. Once it's safe, we'll ring the bell of peace so the monks can let us through. This is what you get! Dinheiro, né? Não morre. Caramba. Parar de usar o sniper.
You should back away. Homem. Valeu pela inscrição, jovem. Aí, ó. Tem cara lá em cima, ó. Ele não é pra ele. Tem uns robôzinhos que dão shield nos caras, amor. Ele destrói os robôzinhos. Tá vendo o robôzinho? Então, é esse aqui verde? Não, ele fica dando shield. Os caras. Vem cá, depois você vem cá que tem arma ali. Aí, ó, tá vendo esse cara azul, o boneco? Aí tem um bonequinho ali, olha minha tela. Ah, me mataram. Opa! Aí é um robôzinho que fica dando shield pros caras. Vem cá, que eu vi um negócio de arma aqui, ó. Abre lá. Kind of a nightmare, honestly. Ok. O banheiro ali. Ih, amor. Banheiro ali, pô. Deixa eu ver se eu tenho uma aqui. Tem que é foda, suco, tá de metralhador, é um negócio. Vou tentar usar do suco. Acho que vai acabar muito rápido. Bora, tem muita bala. Six storms protect you. Oh, he's right. I should check on my apprentice. Ava, are you still guarding the library? Maya! Hey! Yes, I am definitely at the library because you told me to stay there. Here! Because it's where I still am. That was a... Goodbye! Keeping Ava in one place is like holding onto quicksilver. But that's why I took her in. Either she was going to get herself killed, or maybe I could train her to, you know, survive. Attention, monks of Athenus! This is Captain Trant! Surrender the vault key fragment immediately! We're going to downsize your stupidly serene planet! That means we're going to blow it up! God, I love this company! Form and function! That's the key. Vou te dar esse aqui, ó. Pode usar, era boa. Ó. Ela varia um pouco, hein? Ela é uma... É esse aqui? É. É uma sub. Ela tem 52 balas, demora um ano pra carregar. Caramba, mano. Aqui, amor, esse bichinho aqui, ó, tá vendo? Ah, tá. Tira pra bola, né? Hã? Tá aqui, esse tá dentro dessa bola? Não, bicho tem bola, não, é um drone. É firme que eu não vou estar agora.
Vault Hunter. If you'd been around when the invasion started, we just might have held our own. Now ring the bell. O bolo sem pauta é boa. Some iridium to get into the anchor hold. It'll amp up my siren powers. On an extremely related note, how do you feel about grave robbing? Robbing a human grave is on my bucket list. Good. There's some iridium hidden in the cemetery. Something tells me Ava's already there. Agora, she'll help you abro, ele não tá aparecendo mesmo. I've never actually been inside the anchor hold. It's got iridium protections around it, but I think I can get around them. There's a passage in my book of ancient siren techniques. Gonna go grab it, since the library's unprotected, and I'll catch up with you later. Isso, velho. Olha os buffs aqui, tá vendo? Quanto mais você tiver, mais forte você fica. Então, mas aí eu ponho que é das habilidades lá. Aí cada hora um acontece, depende. O meu, a maioria dá quando eu mato um boneco. Meu personagem é disso que eu tô falando. Tô vendo. Thanks. Later. Oh, hey! I was just out here looting corpses. But wait, you're a vault hunter like Maya used to be? Go on adventures, save the universe, kill bad guys. There is more to it than that, but not much more. Yes! That's so freaking cool, I want to die instantly. I'm gonna be a vault hunter too. Or I would be if Maya assigned me more than just guarding a dusty ass library and staring at water for like 100 hours. Sorry, just really boring around here. So, you're gonna loot this graveyard or what? What you got, Gate? Nothing, bitch! You got nothing! Come on. Oh crap! Attention, everyone! This is Captain Trunch! Those monks are in that spooky graveyard! Wipe them out and make me proud! Then we'll go off for some sorcery! Morreu já! Você lembra que tinha uns que não morria nem por isso? Né? Agora, deletão mesmo. A build de mim aqui também é outra coisa. Meu dano tá 500 vezes maior. Can open this tomb up, no sweat. What you got, tomb? You got nothing. Maya says the monks put iridium in tombs, so the dead have some spending money in the afterlife. We'll pay them back later. Like, if we're. Então, entendeu? Tô dando dinheiro aqui. Huh. Weak. But I know a few more places we can try. Olha o tanto de bala. Reserva. 710.
tá carregando. Captain Trott here! Again! Why are you statue polishers fighting back? Anyway, tá bem, Grandão? Qual tua arma aqui que eu vou te deletar? Falei? Tá bom, robôzinho. Tá. Tá vendo? Olha lá, dá X do cara, ele fica até azul. Aí é bom você matar ele, anda, morre rapidinho o escudo. Either way. Huh. Looks like they ate the iridium. Maya's gonna need way more. Dropou item roxo aqui daqui a pouco. Last two. Dá pra você não? Go get that fragment. Man, I've been dying to get inside that anchor hold ever since I got here. Cadê a sniper? Something about locked doors, man. Você não jogou? Cadê a sniper lá? Tirei algo aqui. A base tá com 12, viu? Good girl. Ó, caiu um meteoro ali. Vai, Bia. Grandão. Ó, os ovos, mata os ovos. Tudo de brilhar, que você pôde. Aquela que você tem que se aprender a ativar ela, e outros vai ativar mais lindo. Você pode ver quando você mata um bicho, no meio do combate vai ter mais coisa. Olha lá, a minha, aquela ali, ó. Aqui, deixa eu te mostrar como é que funciona. Essa aqui ativa quando eu uso uma habilidade minha, seja o clone ou o drone. Essa aqui... Ava, go protect the grain storerooms. Após matar o inimigo, let the Vault Hunter take care of Malawan. Entendeu? On my way. Cada um é do jeito. All I ever do is protect archives or storerooms or sacred whatever. Esse aqui é quando eu tô me movendo. Huh. Ava really took a shine to you. Lá, acabou. Might wanna check your pockets. Aí quando eu matar um, você vai ver que eu vou ganhar um buff. Quando você vai movendo lá, eu vou ganhar outro. Crossed paths. She tried to steal my book, and instead of throwing her off a cliff, I decided to train her as my apprentice.
I've got my book and heading your way in a sec. I'm just finishing up some... Die, you corporate bastard! Aproveita que meu jogo não está com muito tempo. Vou. Sai. Sai? Uhum. Amanhã talvez não vai entrar. Vai estar doendo. Alright, Ava. Where is it? Cedo. Not here? Or anywhere? Because I don't know what you're talking about, so I couldn't know where it is. Não, deve estar. Vem cá, amor, tem arma aqui, ó. Vocês também. Uma boa jogatina. Valeu, valeu. Consegue subir aqui? Vamos abrir a mão. Já abri a caixa. Não, que pressa. Vamos lá, meu bicho. Ah, tem um robôzinho. Tá vendo aqui esse verde? Tenta achar ele. Sai, chamei a munição. Aqui, ó. Vem dourado aqui. Cadê o jogo? Achei que era carregar, mas não é. Ah, munição se quiser. Vou ficar ativado de novo.
aqui, né? Eu sem bala. Mas depois eu comprei aquilo lá, nunca mais sem bala. Ai, para de ver. Toma, já foi um. Prende o fio dele. Dois. Três. Você morreu. Eu matei, né? Adivinha com quê? Mas o... Arranquei muitas vezes. Eu tenho rosto. Ah, eu sei, tá certo. Mandou por nenhum item pra mim. Business, of course. You got the iridium? Tudo bem. Give it here. Pra mim também. Perhaps non-violence isn't the proper response. Você pode ver, quando meu robôzinho sumir, esse buff de vez sumir, ó. Cadê o meu drone? Hither and yon we scurry, questioning our small lot in life. I've never been able to use iridium the way Lilith does, but I found a technique in this book that might change that. If only we were allowed to raise. Okay, here goes. Entra nessa árvore de habilidade. Eu tô vendo um desenho ali, vou te mostrar. It's working. If only we were allowed to raise arms against our oppressors. Hither and yon we scurry, questioning. Holy é igual meu, quando você mata. I feel like I could phase lock a planet right now. Teach me that right now. Iluminação também. I could get used to that kind of power. Essas rolas são mal. Okay. Sempre let's get the key fragment, um Vault Hunter. Hello, Vault Hunter. Lá, tá vendo? Saiu um. Agora tem aquilo ali da arma, porque você tá longe, você lembra? Você pôs? É, como não tem ninguém longe, já tá ativo. Meu bugou, meu drone não tá ativo. Tendo barulho dele aqui. E os pontos tá comendo. So, Ava, you survived the invasion. Guess all those hours staring at water taught you something after all. I can handle myself. I learned to fight way before I met you. Let's spar then, kid. Oh, you know I would, but I've got a loot to sort through. Deu nenhuma arma roxa, velho. Pra mim deu um azul. Go pack a bag. You get your wish. We're leaving with the Vault Hunter. Wait, for real? I mean, yeah, cool. What a fun. I'm grabbing stuff. Vault Hunter, check this out. The Iridians left messages like these all over the galaxy. I always figured there was a connection between sirens and vaults. I can't read it, but it must mean something. The banner. Vai, minha filha. Não tinha como mudar esse rosa aí, amor. This relic's been here since before I was born. But as long as Malawan knows it's here, Athenas will never be safe. Essa dose aí é boa? Ótimo. I should tell you this before I explain it to Lily. The real reason I took Ava on as an apprentice. É, por isso dar essa porra she's going to be a siren. Sei que tá fazendo someday. Isso. And I want to make sure she's ready when that happens. Tem um robô ali, ó. See you up in the stars, Vault Hunter. There's no place in the galaxy with more sirens than Athenas. Must be something in the water. Or sirens were drawn to the place by some sort of, I don't know, call? I stayed for a few years until Queen Dido passed away. Then some monks in the Order of the Impending Storm took over the joint. One day, some skeezy monk, he pulls me aside and says he'll pay plenty if I bring him another siren. I slap him in the face with my Verkuvian backhand and hopped in my ship. Never came back. The moral of this story is that monks suck. Well.
É uma bagunça isso aí. Você tá doido? O negócio aqui, ó. Que isso? Bom. Vou pegar um whisky pra vender. Deu uma arma branca. Deu uma 12 azul. Deixa eu ver minha 12 aqui pra mim. 29. Tem que recarga aqui. Vou pegar só pra ver. Não, eu podia escolher o que. Olha, incendiário e elétrico, deixa incendiário. Vou te carregar. Nossa. Pô, de choque. Gostei muito não. Só atira dois de cada vez? Não, tem que carregar, entendeu? Ela faz um monte de tiro de uma vez. De que ela, isso aí? Não, vou voltar pra outra. Isso aqui é tudo. Essa é a minha. É diferente, é surda. Vai ter a minha mãe? É, a recarga mesmo. Cadê o negócio aqui? Vou voltar pra aqui a 12, né? Fica minha pistolinha gostando dela. Trocava em 70, deixa eu ver. Vai ficar caminho, né? Pode ir fazendo a missão, mano, quando eu tiver olhando o negócio. Não, ué, tem que ir pra lá, ó. Aqui, ó. Que isso? Que isso? Apenas a câmera. Ah, tem uma missão ali. Vamos lá pegar? Vamos. Nossa, não consegui, né? Ah, não, não tem carro. Ah, eu tenho que ir andando. Aperta aqui, eu acho que é o pique. Olha aqui, tem um monte de arma, dois armas aqui. Ah, vem outra coisa. Vem uma pistola roxa. Eu vou ter que trocar, né? É 224. Presa, aumento da. Da net presa, aumento cada um. O que, que é isso? Tá uma metralhadora dois aqui. Cadência de tiro. Vou pegar o azul pra vender. Ó, tem um trem azul aqui também, granada pra vender. Bora, eu não vou matar não. Vou deixar os trem aqui atacando. Bom que você não só a vida. Então. Tá bom, vamos parar aqui pra vender, que nós vamos precisar fazer dinheiro pra liberar esse tanque. A gente não vai precisar de munição aí se a gente fazer muito dinheiro. Vou vender aqui. Ooh.
Tá, mano, tem ninguém mesmo, hein? Ah, eu vendi. Olha o tanto de item que você tem lá. Hein? Tem só essas armas aqui, o resto é. Você só tem esses aqui, ó. Então, não vai vender não? Aí, shield de level 8 tinha lá. Ah, pera, me dá esse aí, cara, eu te pedi. Esse é o melhor pra mim. Por favor, não dá. Não, esse eu vou querer. Não, ele é perfeito, minha build. Ainda dá 3, ele dá 5 pontos. Não tem nada pra mim não, que eu tô ruim. Não. Ah, já equipei ele, ó. Você tá doido. Um de filho ali. Tem não? Ué, eu vendi os meus, deixa eu ver aqui, eu comprar. Você fala desse item que você me deu? Ah, é? Tem não. Bom, não, os que eu tinha vendido, mas também não era uma grande coisa, não. Esse aí é seu, ó. Aí, ó. Olha lá, dá 2 pontos desse e um desse, mas 4 dano em arma Atlas. Esse também é seu, esse é tudo seu. Não. Mas você não vende isso, velho. Vou deixar esses 3 se eu precisar. Não, amor, não é por aí não. Por aqui. Não, tem que equipar. Nossa, por aí é igual a 12. Eu vendi a minha pistola. É de zoeira. Vou ter que olhar no mapa aqui, marcar com quem. Marquei. Peraí, morre. Vamos toda hora assim de abrir. Morre? É. Eu tô sem arma à distância. Aqui. Aqui, ó. You must come quickly. The holy distillery is infested with rats. This way. Thank the six storms. My prayers are answered. I am Brother Mendel of the impending storm, sworn to an oath of non-violence. So, I must beg your assistance to these ferocious rats. You must eradicate them for me. There we are. Now, inside, quickly, before the rats completely infest this holy place. Come on, man. Tá jogando os trem fora, quando é pra vender você não vende. Ah, that's scratch gunk. Our distilled spirit should be strong enough to melt such things. Shoot the nearby cask and be rid of that foul infestation. Atira no barril? Que barril? Ah. Myself, if it weren't for my own. Believe it or not, I am forbidden from even slapping a mosquito that bites me. Woe is me for choosing the non-violent path. So, you must slaughter in my stead, oh righteous gunslinger. How I envy you, Voltata. Unencumbered by the oath, unchained by morality, hunt down those foul wretches and rip the still beating hearts from their wretched thoraxes. Thank you.
Volta aqui, ó. A vida. Does a body good? My body specifically. Tem um negócio aqui, ó. That rat liver to be perfectly pickled for our purposes. Não, alguma coisa pra acalmar. Achou? O barril? Não. Let the town rest with blood, in case that wasn't clear. Boa. O que é isso aqui? Vamos voltar lá, que ela está passando. E bater com V aí, ó, pronto. Onde você tá, cara? Tô tentando fazer isso aqui, ó. Pegar essa missão quando não entendo o que é. Aí, tudo arma ruim, ó. Verde, não, verde. Mas você tem que abrir. A única jeito que você evoluir é isso. Ele tem que dar sorte. Acho que é essa área. Vem cá, vamos naquilo ali que tá marcado. Vem aqui. Sort of got caught up in the moment. Oh, wow. Oh, wow. Eu fiz muito caro. Olha lá, ó. Limpe as vozes. Ganhe 3 estrelas. Já fez. Colete filhos. Ratatas. Aqui, ó. Deu um item aqui, ó. Da missão. When we monks take the oath of non-violence, we must relinquish all our worldly weapons. They are stored nearby. And I urge you to take whatever you need from our weapon depository, my vivisecting avenger. Ficou um negócio then ali. Return to me. É isso que eu tô querendo, mano. Usa o vou pegar pra vender. I admit I am conflicted by my part in your unhinged pursuit of violence. Yet, perhaps such transgressions are themselves lá, the will of the storms. You have given me much to ponder, Vault Hunter. And much to think. Nada resolve, não tem nada. Não, o bicho morto. Você tem que bater nele. Ah, já acabou já. Era bônus, XP. A gente vê um shield élfico, viu? Aperta o I aí. Meu o quê? Shield. Isso aqui? Não, não tem nada com ele.
Você nem viu, você já sabe o que... Eu troquei pra mim ler, calma. Não, não é assim, é assim que olha, ó. Aqui mostra a diferença um do lado do outro. Não era azul, só de ser rosa já é melhor. Cidade, próximo, chegando, tá. Esse é muito bom, agora não vai morrer não. Dá vida, velho. Agora fica um item top. Era isso aqui, ó. Tá vendo? Doido, agora acabou, né? Vou ter que botar isso tudo, velho. Né? Depende. Tem não, lá dá pra teleportar. Só que tá vendo aqui? Vamos pegar esse aqui, ó. Não pegou. Dá pra teleportar aí? Como é que você teleportou pra aí? Só apertei e segurei. Não, aí não. Aqui onde é que eu marquei, eu mostrei. Aí. Bushler monkey gets. You got a death wish? Nossa, tá muito bicho, ele voltou tudo de novo. Vou ter que esconder aqui dentro, tá vendo? Corre! Aí, é nóis! Tá bem estranho de jogar o mundo. That's where it went down. The owls admiring the tombs when siren tried to pull up a trespassing, he said. Hey, request. Why thing? Come on, come on, come on, come on. Had an affair with the Siren Queen Dido. Astounding and tantalizing. Oh, and another cache has been revealed. Tem que voltar lá pro santuário, ele pode voltar. Acho que é aí, santuário, ó. Lê aqui. É. Boa, essa arma. Não, você não sabe dando que é dar, não, filho. Come a vida dos bichos. Oi. Holy crap, I've heard so much about you! Em cima. Yo! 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 Yo
A new vault key fragment. Just holding this makes my skin tingle. That and I ate one of Marcus's discount burritos. In case you were wondering, this isn't a complete vault key. Why the Iridians split the keys into fragments is anyone's guess, but the vault key on Pandora required three pieces. Still, it's a start. You should return to Lilith. I'm sure she and Maya have a lot of catching up to do, or whatever it is people with social lives do. No, thank you. Give me a sterile room full of surgical equipment any day. Esse aqui eu acho que nem devia ter esse seta de pé. Pronto, eu vou olhar. Olha aquele item que você me deu. Mais um, tipo, mais três da arma, velho. Oh, por isso que eu tô correndo igual o Zimbolt. Olha, foi pra level 6, velho. Caramba. Ainda deu um skill lá embaixo. Essa aqui. Us some allies while on Promethea. Some people are like that, attracting friends and allies and well-wishers wherever they go. But I am not one of those types. And never will be. Então, vai entregar ali. Vai, pode ler. Pode ler. Aperta. Quando você for abrir 5, a habilidade é jogar. Você aperta a letra K. You mean a siren apprentice? I can't explain it right now, Lilith, but she's going to be a siren someday. We'll talk about this later. What's up, killer? Maya says you kicked some major ass. Ah, that was nice. I really put a lot of myself into it. I believe it. Well, one fragment down, two more to go. What is this all about, Lilith? Why is Malawan on Athenus? Our key fragment has been a secret for generations. How did they find out about it now? I'm not sure. The Calypsos seem to know more about the vaults than any of us, even Tanis. They knew about the vault map. Maybe they told Malawan to invade Athenus. They say they're after something called the Great Vault, and the vault on Promethea must be part of their plan. We have to get there first. We will, Firehawk. Huh? I'm not sure anyone calls me that anymore. I don't know. Olha lá, o dragão ali, qual tamanho? Estava aqui, ó. Tinha um aqui de sobrevivência. Wow, esse. Nice mustache. Thanks. It's a seat. Mustache. Listen, I'm gonna have to cash in on that Allies card. Katagawa's got an asteroid mounted laser aimed at Atlas HQ, and he's threatening to slice me in half unless I surrender. I'm freaking out here. And Zero reports the laser's being powered by a Vault Key fragment. So all I needed to hear, we're on it. Now we're talking. Yay, Allies! Reese, go down there and help Reese with his laser issue, Vault Hunter. Oh. I hope Reese knows what he's doing. Lilith says he's one of us, but can't trust a man with a mustache. That's just science. So, the tattoos. Eu tô pondo tudo essa aqui, ó. Não queria vender. Tem 20% de dano de arma, é muita coisa. Eu consigo usar dois. Good to be back on Sanctuary. Hey, Sanctuary. Sempre que uma ou mais dessas inteligências estiver ativa, ele ganha maior dano de arma para cada uma delas. Subiu 40% a mais de dano. É coisa demais. É uma pistola? Você tá muito pistola. Deixa eu ver, atira. Ela não recarrega. Segura o dedo. Always wanted to go to Athenus. Never found the time. Bom, já peguei esse skill aqui que eu peguei entregando. Vou parar? Opa. Falou, galera. Eu também continuo aqui.